Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Aqui Jesus entrou, meu coração limpou. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Vamos lá cantar um pouquinho para começar a nossa aula de hoje bem animada. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Aqui Jesus entrou, meu coração limpou. Por dentro, fora, alto e baixo, sempre sou feliz. Olha só que legal, por dentro, fora, alto e baixo. Onde nós estivermos, nós somos muito felizes. Por quê? Porque nós temos um papai misericordioso lá em cima, olhando por mim, por você, por nossa família, onde quer que a gente esteja. Meus amores, hoje nós vamos trabalhar uma aula bem divertida. Vocês sabem que a Cília é assim, um pouquinho desajeitada, umas coisas. Hoje nós vamos trabalhar alfanumérico, revisando as famílias numéricas dos numerais que nós já conhecemos, revisando as famílias numéricas. E trouxe aqui, ó, algumas dessas famílias para nós fazermos a revisão. Aqui tem o numeral 10, tem o numeral 50, o numeral 20, o numeral 30, o numeral 40, 80, o numeral 90 e o numeral 60. Temos esses numerais, está faltando a família do numeral 70, porque não vou mais decorar. Mas nós vamos fazer a revisão dessas aqui, certo? Como nós vamos fazer? Já se ele tem aqui uma bola e eu vou tentar. Não, eu vou conseguir. Eu vou conseguir acertar no alvo. Quando conseguir acertar no alvo, você vai me falar qual foi o número que eu consegui acertar. Depois que a Tia Cília acertar os alvos, nós vamos fazer a revisão da família destes numerais. Para a gente ficar, ó, cada vez mais esperto e não esquecer dessas etapas. Vamos lá para o nosso jogo? Será qual é o primeiro número que eu vou acertar? Foca! Quem acha que vai ser o número 10, número 20? Você acha que vai ser qual número aqui? Vamos ver agora. Vou baixar um pouquinho, ó. E vou jogar a bola. Desconsidera se teve algum erro. Eu falei que eu era um pouco desajeitada, mas agora eu vou acertar. É só colocar a mira. Você pode fazer da sua casa também, pede pra mamãe, ó. E agora vai, gente, não consegui. Passou por baixo. Agora vai dar certo. Consegui, criançada! Viram que eu consegui acertar neste numeral aqui? Que número é esse, criançada? Muito bem! É o numeral 50! Já já nós vamos revisar a família de 50. Vamos ver se eu consigo acertar mais algum numeral? Tô gostando dessa brincadeira. Agora eu vou conseguir. De primeira. Consegui, criançada! Viram que eu consegui acertar neste numeral aqui, ó, tá rodeado de azul. Que numeral é este? Muito bem! É o numeral 20. O numeral 20 também tem uma família linda de numerais, uma sequência numérica que nós vamos já revisar. Aguarda um pouquinho que eu vou pegar a bola. Prontinho, minha bolinha já tá aqui. Vou jogar mais uma vez. Será que eu vou acertar outra família? Consegui acertar a família do 80! Olha aqui, 80! Consegui acertar a família do 80. Tô gostando dessa brincadeira que agora eu estou conseguindo. Vou mais uma vez. Acerta, Tia Cília, acerta. Torçam por mim. Quase! Quase eu acertava aquela lá. Consegui, crianças! Acertei essa família aqui que nós acabamos de conhecer e que vocês já devem estar lembrando. É a família do 90, isso mesmo, a família do 90. Vou jogar mais uma vez, não vou acertar todos, você pode estar fazendo essa atividade em casa, mas vou tentar acertar mais um
Porque eu estou ficando fera nesse jogo. Vamos lá. Já acertei a do 50, do 90, acertei a do 20, a do 80, hein? Foi isso, criançada? Vamos ver se eu acerto mais uma. Agora eu vou acertar. Consegui! Acertei a família deste numeral aqui, ó. É o numeral 40. Isso mesmo, acertei o numeral 40. Agora que eu já estou 10 nesse jogo, que é o alvo numérico, estou boa de mira, de visão. Ótimo, consegui acertar nesse jogo vários numerais. Agora, meus amores, vamos revisar a sequência numérica de cada um. Vamos lá? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Esta é a família do numeral 10. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 30. Contem comigo. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Criançada, agora é a família do numeral 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Vamos agora para a família do numeral 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Agora é a família dos 60. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69. Partiu para a família dos 70, onde o comandante é o número 7. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79. Agora é a família do numeral 80. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88 e 89. Isso mesmo, criançada. Ótimo! Para encerrar, a família do 90. Acabamos de conhecer, hein? 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Estas são as famílias numéricas. Espero que tenham gostado da aula de hoje. Super like a nossa aula de sexta-feira. Que tenham revisado um pouco sobre as sequências, né? Das famílias dos numerais 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 e 90. E espero também que vocês tenham um ótimo final de semana, tá bem? Um beijinho e até a próxima semana, meus amores!